Mas bom dia, pessoal. Meu nome é Marlon, sou professor de Química. Estou aqui hoje para falar, para explicar as questões da prova de Química da UERJ, na verdade, questões de Química da UERJ. Eu dou aula aqui no Ducato já há um tempo, há alguns anos. Esse ano é a primeira aula que eu estou dando. Sou engenheiro químico formado pela UERJ e estou fazendo mestrado na UFRJ. Então, peguei as questões da UERJ, que vão andar um pouco nas matérias de química. Então, peguei umas questões meio sorteadas para poder abordar vários assuntos de química diferentes. Deixei por último as questões de estequiometria, que são as questões que vocês menos gostam, né? Porque questão que exige um pouco mais de cálculo. Mas também peguei bastante questões que abordam várias matérias que abordam vários conceitos que a gente pode revisar um pouco alguns conceitos de química. Beleza? Quem tem alguma dúvida aí, levanta a mão. Show de bola. Vamos lá. Primeira questão. Questão de 2017, do segundo exame de qualificação, questão 38. Recentemente, quatro novos elementos químicos foram incorporados à tabela de classificação periódica, sendo representados pelos símbolos UUT, UUP, UUF, UO. Vocês vão perguntar, pô, mas tu sabe o nome deles, de cada um? Não sei, eu nem quero saber. Não preciso saber, na verdade. Dentre esses elementos, aquele que apresenta maior energia de ionização é... Primeiramente, o que é energia de ionização? Vocês lembram? Provavelmente não. Mas vamos lá, vamos relembrar o que é energia de ionização. Energia de ionização é a energia necessária para você tirar o último elétron da camada elétrica do átomo, certo? Da camada eletrônica do átomo. Então, a gente tem aqui um átomo, ele tem três camadas, nesse caso aqui, cada camada com seu número de elétrons. Na última camada, você tem aqui um elétron. Então, a energia de ionização é a energia que eu preciso para tirar esse último elétron aqui dessa camada eletrônica. Deixa eu apagar isso aqui. Para tirar esse último elétron aqui da camada eletrônica, certo? Então, como que essa energia ela varia? Vamos imaginar. Para tirar esse elétron aqui, eu preciso de uma certa energia para tirar ele, certo? Agora, se eu for tirar um elétron que está mais perto do núcleo, vocês acham que eu vou tirar, que eu vou precisar de mais energia ou de menos energia? Isso, gente. Na verdade, para tirar um elétron que está longe do núcleo, eu vou usar uma certa energia. Para tirar um elétron que está um pouquinho mais perto do núcleo, eu vou precisar de mais energia. Por quê? A energia de atração entre esse elétron e esse núcleo, quanto maior a distância entre eles, mais fácil é tirar o elétron. Quanto mais perto eu tiver do núcleo, a energia de atração é muito grande. Então, eu vou precisar de uma energia muito maior para arrancar esse elétron. Beleza? Isso está entendido? Então, quanto mais perto do núcleo, mais energia eu vou precisar para tirar os elétrons. Quanto mais longe, menos energia eu vou tirar. Então, a energia de ionização ela cresce à medida que os átomos eles vão ficando mais perto do núcleo. Beleza? Então vamos lá, vamos entender aqui. Na tabela periódica, eu vou escrever, na tabela periódica, como que ela se organiza? Eu vou ter aqui o período 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O que que eles representam? Cada um representa o número de camadas eletrônicas que eu tenho dentro do átomo.
Se um elemento químico está no período 4, isso quer dizer que ele tem quatro camadas eletrônicas, certo? Se ele está no período 6, quer dizer que ele tem seis camadas eletrônicas. Agora vamos pensar: entre um átomo que está no terceiro período e um que está no quinto período, de quem eu vou precisar de mais energia para tirar o elétron, esse último elétron aqui da camada eletrônica? Do 5 ou do 3? Se eu vou pensar, num átomo que tem 5 elétrons, eu vou precisar, eu vou ter uma facilidade maior de tirar esse elétron. Por quê? Porque como ele tem 5 camadas, o elétron está muito longe, esse último elétron está muito longe do núcleo. Então é fácil puxar esses elétrons, puxar esse elétron da última camada. Agora, se eu tenho um átomo, um átomo que eu só tenho três camadas eletrônicas, vai ser mais difícil eu puxar esse elétron porque ele está mais perto do núcleo do que aqui nesse no átomo que está com cinco camadas, beleza? Então a energia de geração cresce daqui para cá. Por quê? É mais difícil tirar aqui com três do que aqui com cinco. Tranquilo? Alguma dúvida? Isso aí, alguma dúvida, né? Então, como vocês podem ver, a energia de geração ela cresce de baixo para cima, como está aqui, apresentado. Ela quer crescer de baixo para cima. Por quê? Porque quanto mais para cima o átomo está, o elemento químico está, mais perto o último elétron ele está do núcleo, porque ele tem menos camadas eletrônicas. Beleza? Agora vamos analisar na relação horizontal. Como é que os elementos químicos se comportam nessa relação horizontal? Quanto mais eu venho para cá, para a direita, na tabela periódica, maior é o número de elétrons dentro de uma mesma camada, certo? Então você vai pensar, Marlon, se maior é o número de elétrons, isso quer dizer que tem muitos elétrons na mesma camada, então é fácil eu retirar, quanto maior o número, mais fácil eu retirar os átomos de lá. Tá certo isso? Isso é um pensamento normal que a gente tem, mas na verdade é exatamente o contrário. Por quê? Porque imagina que eu tenho eu estou no período 3, né? Tenho três camadas aqui, então estou aqui, certo? E eu vou andar daqui para cá. Quanto mais para cá eu estou, maior é o número de elétrons dentro de uma mesma camada. Quanto mais elétrons eu tenho dentro de uma mesma camada, maior vai ser a interação entre o núcleo e esta última camada. Então, acaba que, como a interação vai ficando maior, o átomo ele vai ficando mais condensado, vai ficando mais. Condensado é a mesma palavra, né? Ele vai ficando mais apertado. Então, essa distância aqui, quanto maior o número de elétrons nessa mesma camada, essa distância vai diminuindo, ele vai ficando mais condensado, mais apertado. Então, essa interação aumenta, sendo mais difícil arrancar um elétron dele, certo? Então, quanto mais para cá eu venho na tabela periódica, maior é a minha energia de ionização, porque vai ficar mais difícil eu arrancar esse elétron da última camada. Beleza? Quando a gente fala de energia de ionização, de eletronegatividade, todas essas propriedades periódicas da periódica, o ideal é sempre a gente tentar fazer esse raciocínio do que a gente decorar, porque decorar a gente esquece. Mas sempre que a gente for pensar logicamente sobre isso, a gente vai ver que a gente vai conseguir chegar a uma conclusão sem ter que decorar nada, porque a gente está usando a lógica para entender a periodização da tabela periódica. Beleza? Sabendo disso, a gente tem aqui. Sabendo disso, eu tenho. Quais foram os elementos? Foram o T, o P, o F e o O. Então tem aqui o T, o P, o S e o O, certo? Olhando para cá e sabendo e lembrando de tudo que a gente acabou de aprender, qual é o elemento químico aqui que tem a maior energia de ionização? Todos estão no mesmo período, então todos têm o mesmo número de camadas, no caso aqui 7. Então a gente vai analisar pelo número de elétrons na última camada. O O é o que tem, dentro
dentre eles, o maior número de elétrons na última camada. Então, ele está com uma camada eletrônica mais condensada do que os outros. Então, para arrancar um elétron dele, vai ser mais difícil do que dos outros três. Então, a energia de ionização dele é a maior energia de ionização. Beleza? Então, a resposta é a letra D. D de dado. Beleza? Alguma dúvida? Tranquilo, né? Então, para vocês verem que a prova da UERJ é uma prova bem conceitual, é uma prova que não é uma prova que vai. Não é uma prova covarde, né? Que vai te fazer decorar coisas absurdas. É uma prova que realmente vai testar o seu conceito, testar o que você tem que saber. Beleza? Não é uma prova tranquila. Algumas questões são mais trabalhosas, mas para você ver que tem questões que são super simples. Tudo que eu expliquei aqui. Se você já souber de antemão, você lê a questão, olha na tabela periódica e já marca, bem tranquilo. Beleza? Ah, mano, você. Para você é fácil falar, porque você já estudou tal, mas estudando aos poucos a gente vai vendo que não é um bicho de sete cabeças, que não é tão difícil assim. Beleza? Vamos para a próxima questão. Deixa eu. Vamos lá, questão UERJ 2017, segundo exame de qualificação, questão 35. Indicadores ácido-base são substâncias que, ao serem adicionadas a soluções aquosas, modificam sua polarização de acordo com o pH do meio. Observe a seguir a variação de cor proporcionada por quatro indicadores em função do pH. Então, a gente. Vamos lá. Continuar lendo. Considere o preparo em laboratório de duas soluções aquosas de ácido clorídrico, com concentrações de 10 a menos 2 mol por litro e 10 a menos 6 mol por litro, a 25 graus Celsius. É possível diferenciar visualmente essas soluções com a adição do seguinte indicador. Então, vamos lá. O que ele quer saber? Ele tem duas soluções de ácido de concentrações diferentes. Essas duas soluções vão dar um pH diferente para cada um. Ele quer saber, para diferenciar esses dois, qual é o indicador que ele usa, que ele pode usar, certo? Primeira coisa que a gente vai ter que fazer é calcular o pH de cada solução, para saber qual é o pH de cada um, para saber diferenciar os dois. Beleza? Vamos lá. Vamos lembrar como é que é o cálculo do pH. pH, a gente usa essa fórmula aqui, certo? pH é igual ao menos log de H+. Se a gente tiver uma solução, por exemplo, que uma solução de HCl, deixa eu ver aqui. HCl com concentração de 10 a menos 3 mol por litro, como é que a gente calcula o pH da solução? Primeira coisa, acho que é mais fácil, né? Já está aqui a 10 menos 3. 10 a menos 3, se vocês não lembram, é a mesma coisa que 0,001, beleza? Isso aqui é notação científica. Matemática já não é a parte de vocês estudam matemática. Hoje não dá para explicar direito porque que essa notação científica. Deixa para a próxima aula. Então, eu posso usar 10 a menos 3 ou 0,001. E vou jogar, essa aqui é a concentração que eu tenho de H+, certo? A concentração de H+ do HCl. Se eu jogar essa concentração nessa fórmula, eu vou jogar aqui, ó, pH é igual a menos log da concentração de H+, que é 10 a menos 3. Certo? Aqui a química acaba aqui, o resto agora é matemática, certo? Então não adianta falar que a química é difícil, porque aqui no caso o que vai ser difícil é a matemática. Então, para a gente calcular esse pH, menos log de 10 a menos 3, quando a gente tem o log de uma potência, a potência aqui quando está escrita. A base do log, como está escrito, a potência é 10.
Se a gente tem um log de um número com a potência de base igual à base do log, a gente pode simplesmente jogar esse 3 aqui para baixo, certo? Então, log de 10 a menos 3 é igual a menos 3, certo? Fazendo a somatória, a multiplicação de sinais aqui, menos com menos dá infringente, mais. Então, o pH aqui vai ser menos com menos mais 3, vai ser mais 3, precisa do sinal. Difícil? Se você não quiser ver toda essa conta aqui, você pode só no final saber que se você tem 10 a menos 3, no final você vai ter o log 3. Se você tem 10 a menos 6, você vai ter log 6. 10 a menos 8, o pH vai ser 8. Beleza? Se a gente for fazer a mesma coisa aqui para 10 a menos 2 e 10 a menos 6, a gente vai ver que o pH, fazendo a mesma conta aqui, se a gente trocar só o menos 3 pelo menos 2 ali, no final o pH vai dar 2. A gente economiza tempo. E o pH aqui vai dar pH 6. Ah, Marlon, mas se fosse 10 a menos 14? Então o pH ia ser igual a 14. Ah, Marlon, mas se o pH, a concentração não for um número, não for um número redondinho assim, 10 a menos 3, for 2,6, for 0,028, aí a gente vai usar uma outra conta. Vai ser a mesma forma que aqui. Só que a gente não vai macetar o pH do jeito que a gente está macetando aqui. A gente vai ter que saber a tabela de log e tal. Isso vai ser mais chatinho. Mas a gente deixa para uma próxima questão. Para a gente economizar tempo aqui. Mas é difícil você pedir em prova. Tá? Isso é mais em prova específica. Normalmente eles dão uma chegadinha assim para vocês fazerem. Vai ser mais tranquilo. Mas eu trago outra questão outro dia para a gente fazer com pH quebrado. Para a gente ver como que fica. Então, o pH da solução 1 é 2 e o outro pH é 6. O que a questão quer? Ela quer um indicador que eu consiga diferenciar essas duas soluções. O que é um indicador? Um indicador químico de pH, o que ele vai fazer? Ele vai apresentar cores diferentes para pH diferentes. Por exemplo, se eu colocar um indicador eu colocar um indicador numa solução que tem um pH básico, ele vai. Os dois aqui no ar. Então, se você colocar um indicador que tem um pH básico, ele vai ter uma cor e no ácido ele vai ter outra cor. Por exemplo, a fenolftalina. A fenolftalina, quando o pH é acima de 8, ela fica rosa. E quando ela é abaixo de 8, ela fica uma solução incolor. Então você tem como identificar mais ou menos o pH das soluções, a faixa de pH das soluções, pela cor. Beleza? Então, a gente tem que achar um indicador aqui que ele tenha uma cor diferente para o pH 2 e uma cor diferente para o pH 6. Por exemplo, se a gente pegar aqui esse último aqui. Esse último aqui, os pHs que eu quero é 6 e 2. Se eu colocar esse indicador nas duas soluções, as duas vão ser azuis, certo? Porque ele só muda de cor no pH 11. Então, para mim, ele não serve. Para essas duas soluções, ele não serve. Ele vai dar a mesma cor. Se eu for para o indicador Y, a mesma coisa. As duas cores que ele vão dar, que ele vai dar, vai ser amarelo. Então, ele não consegue diferenciar, porque o ponto de viragem dele é aqui em 7,5, né, mais ou menos. Certo? Então, ele também não vai me servir de nada, porque não vai conseguir diferenciar os dois pHs. Agora vamos ver esse de cima aqui. Ele já sabe qual é, porque eu já vou deixar por último, né? Mas se eu pegar esse 2 aqui. O W, ele no pH 2, ele vai me dar, ele está no ponto de viragem, vai me dar um pH, uma cor amarela, e no pH 6 também vai me dar uma cor amarela.
Então ele também não me serve. Já olhando para esse indicador X, a gente vê que no pH 2 ele vai me dar uma cor vermelha e no pH 6 ele vai me dar uma cor laranja. Então quando eu colocar o indicador nos dois, ele me dá cor diferente, eu vou conseguir diferenciar os dois, diferentemente dos outros, certo? Então é isso que a questão quer, ela quer saber qual é o indicador que eu vou conseguir diferenciar as duas soluções pelo pH. Indicador, indicador X. Resposta certa, letra B. Beleza, gente? Alguma dúvida? Não, nessa aqui, moleza, não tem como ter dúvida. Vamos lá. Agora tranquilo, né? A gente viu o pH, viu a energia de ionização, questões recorrentes na UERJ. Para a próxima. Vamos lá, agora uma questão de química orgânica, certo? Vocês gostam bastante. Vamos lá. O íon oxalacetato participa não só do ciclo de Krebs, como também da produção do íon aspartato, segundo a equação abaixo. Então está aqui a reação onde o glutamato reage com oxalacetato para formar o aspartato e o alfa-cetoglutarato, certo? Mas isso não importa tanto a reação. O que ele quer saber, na verdade? Porque quando você estiver fazendo uma prova, você vai estar com pressa, não quer perder tempo. Com base na reação, pode-se afirmar que o aspartato, então, é o aspartato. O aspartato é o ânion correspondente ao ácido dicarboxílico denominado. Então, o que ele quer saber? Ele quer saber, se eu pegar o aspartato, isso aqui, esse aspartato aqui, esse aqui está com um ânion, certo? Está com um sinal negativo aqui. Se eu voltar ele para a forma original dele, que era um ácido carboxílico, eu vou voltar com o hidrogênio dele aqui, certo? Então ele quer saber qual é o nome da EUPAC desse ácido carboxílico. Então eu tenho aqui um ácido carboxílico e aqui eu tenho outro ácido carboxílico, certo? Então eu tenho um diácido carboxílico. Se vocês lembrarem, parar para lembrar, qual é a terminação do ácido carboxílico? É ácido, o nome, né? O número de carbonos, oico. Certo? Só que, como eu tenho dois ácidos carboxílicos, então, em vez de oico, eu vou ter dióico. Se eu tivesse três ácidos carboxílicos, não tem três ácidos carboxílicos, né? Não, até teria, se tivesse outras ramificações. Então, seria um trióico. Então, se fosse 4 tetra e assim sucessivamente. Mas essa aqui é a, mais ou menos, qual vai ser o esqueleto do nome. Então, eu tenho dois ácidos carboxílicos. Quando a gente tem um ácido carboxílico, a gente sempre vai começar a contar os carbonos do carbono do ácido carboxílico. Só que aqui eu tenho dois, certo? Eu posso começar a contar tanto daqui para cá, quanto daqui para cá, certo? Vamos pensar. Aqui eu tenho, eu posso ter o carbono 1, carbono 2, carbono 3, carbono 4, certo? Então, eu tenho 4 carbonos, seria o prefixo but, certo? Só para lembrar, quando eu tenho um met com um carbono, com 2 é et, com 3 é prop, e com 4 é but, certo? 5 para baixo fica mais fácil, porque é pent, ex, hept, é só lembrar dos campeões mundiais, certo? Pentacampeão, tetra, bem para but.
Pentacampeão, hexacampeão, heptacampeão. Então, até aqui é met, et, prop, but. Se tem quatro carbonos, vai entrar but. O nome de um ácido normal, ácido carboxílico normal com quatro carbonos, seria ácido butanoico, certo? Só que aqui eu tenho uma ramificação não, eu tenho um grupo funcional amina, e eu tenho dois ácidos carboxílicos. Posso contar tanto de lá daqui para lá quanto de lá para cá. Se eu contar daqui para cá, o meu grupo amina vai ficar no terceiro carbono, certo? Então seria ácido, 3 amino, dióico, é botando dióico. Certo? Ácido 3 amino butano dióico. Se eu contar daqui para cá, apaga aqui, seria 1, 2, 3, 4. Então seria ácido 2 amino butano dióico. Qual está certo? Pela regra Ipaca, eu sempre tenho que usar a numeração que vai me dar os menores números, certo? Se eu tivesse várias ramificações, eu teria que pegar de um lado, contando de um lado e contando do outro, pegar, somar os números e ver o que está dando o menor somatório. Como no caso aqui a gente só tem dopamina, é mais fácil analisar porque a gente claramente vê que contando daqui para cá, a amina vai ficar no segundo carbono. Então, o nome correto é esse aqui, que vai dar um número menor. Então a resposta certa é a A, que é o 2 amino, referenciando a amina, but, referenciando os quatro carbonos, o quatro carbono, butano, o di, são os dois ácidos carboxílicos, e o óleo está representando os ácidos carboxílicos. Tranquilo? Difícil? Não, bem tranquilo. Você já sabendo todas essas regras de nomenclatura, sabendo já a terminação do ácido carboxílico, que é óleo, e sabendo que você tem que ter o menor número, sabendo que tem que ter o menor número, a gente mata essa questão em questão de segundos, beleza? Não tem como errar. As questões que a gente viu até aqui são questões recorrentes da UERJ, são questões que a gente vê que são questões simples. Na UERJ normalmente cai quatro, cinco questões de química. Às vezes, uma, duas no máximo, são algumas que você tem que fazer conta, tal, vai perder um pouco mais de tempo. Mas normalmente são questões conceituais, que você consegue matar rápido com um pouquinho de conceito. Beleza? Tranquilo, né? Vamos lá para o próximo? Vou beber uma água aqui. Bravo, cara. E eu não sou desse pessoal que tem alergia nem nada, mas quarentena não deixa de. Vamos lá, o UERJ 2016, segundo exame de qualificação, questão 33. Vamos lá. Essa aqui já exige um pouco mais de conceito, beleza? Vamos lá. A ionização do ácido cianídrico é representada pela equação química abaixo. Então a gente tem o ácido cianídrico reagindo e dissociando em H+ e o ânion cianeto, beleza? Um experimento sobre esse equilíbrio químico realizado à temperatura constante, aqui é importante, ó, a temperatura constante, analisou quatro parâmetros apresentados na tabela. Então, analisou o grau de ionização, a constante de equilíbrio, o potencial hidrogeniônico e a concentração do ácido cianídrico. Beleza? Ao ser estabelecido o equilíbrio químico da ionização,
foi adicionada certa quantidade de cianeto de sódio. Após a dissolução e dissociação completa desse composto, houve deslocamento do equilíbrio de anidação. Houve deslocamento do equilíbrio de anidação. O parâmetro que sofreu redução após a adição do composto é representado pelo seguinte símbolo. Então, ele tem os quatro parâmetros aqui que ele analisou. Ele quer saber, depois que ele adicionou o cianeto de sódio, qual o parâmetro desse que diminuiu, certo? Então, a gente vai analisar um por um para a gente saber o que aconteceu com cada um. Então, vamos lá. Vamos primeiro ver o conceito de deslocamento de equilíbrio, certo? A lei de Le Chatelier. Mal que vocês lembram, né? Quem lembra aí? Todo mundo lembra. Então, vamos lá. Então, o que ele está adicionando é cianeto de sódio, certo? O sódio não vai fazer nada nesse equilíbrio porque ele não está participando do equilíbrio químico da reação. O que ele está adicionando então, que a gente tem que prestar atenção, é o cianeto. É o ânion cianeto, que está participando aqui da reação, certo? O que que o princípio de Le Chatelier fala? Que quando você tem um equilíbrio químico e você adiciona um dos componentes da reação, esse equilíbrio vai ser deslocado no sentido contrário. Mas não falou, falou, não disse nada. Então, se eu estou adicionando essa reação aqui, já está em equilíbrio, certo? Então, ela tá, as quantidades já estão constantes de H+, de cianeto e do ácido cianídrico. Então, se eu pegar e adicionar cianeto nessa reação, o que que vai acontecer? Essa reação ela vai deslocar para o sentido dos reagentes, certo? Se eu adicionasse ácido cianídrico, a reação vai deslocar para o sentido dos produtos, certo? Então, estou adicionando cianeto, eu estou formando mais ácido cianídrico, certo? Esse é o que eu falo. Se eu adiciono de um lado, eu desloco para o outro lado, certo? Então, sabendo disso, o que a gente tem que? A gente tem que analisar cada um dos parâmetros que estão sendo, que foram testados lá no experimento da questão, certo? O primeiro que a gente vai analisar é o pH. Como eu estou adicionando cianeto, a reação está deslocando para o lado dos reagentes. Isso quer dizer que a concentração de H+, ela está aumentando ou está diminuindo? Isso, ela está diminuindo. Por quê? Porque esse lado aqui está sendo consumido para formar mais ácido cianídrico. Então, o H+, ele está diminuindo. O pH, como a gente viu agora há pouco, ele é inversamente proporcional à concentração de H+. Quanto maior a concentração de H+, que é o ácido, o princípio do ácido, né, menor é o pH. Ou seja, quanto mais baixo o pH, mais ácido ele está, maior a concentração de H+. Quanto mais alto ele está, menor é a concentração de H+. Tanto que isso aqui é representação do ácido, né? Então, se o pH ele está acima de 7, ele é um pH básico, porque a concentração de H+ é baixa. Então, se ele está abaixo de 7, ele é um pH ácido, porque a concentração de H+ está aumentando, certo? Então, à medida que eu vou consumindo H+, o meu pH ele vai aumentando, certo? Porque eu estou diminuindo a concentração de H+. Se você quiser fazer isso matematicamente, você pode pegar. A gente viu lá, o 10 a 6 deu um pH de 6. E o 10 a menos 3 deu um pH de 3. 10 a menos 6 é a concentração de H+. Certo? 10 a menos 6 é maior ou menor que 10 a menos 3? É bem menor, certo? Como eu estou aqui com uma notação científica, um expoente negativo, quanto maior é esse número, menor é o número, porque eu vou ter aqui 0,000 com 5 zeros e 1 no final. Então, concentração baixa. Então, quanto maior o número, menor é o pH, inversamente proporcional. Então, se eu estou diminuindo a concentração de H+, eu estou aumentando o
o pH, beleza? Então, o pH ele aumenta, então a resposta não é pH, ele quer saber o que está diminuindo. Vamos lá, vamos analisar a constante de equilíbrio ácida. A constante de equilíbrio ácida, como é que ela é calculada? Ela é calculada quando o sistema está em equilíbrio, porque é uma constante de equilíbrio, e é a concentração de H do ácido, é a concentração dos produtos sobre os reagentes. Certos produtos aqui, no caso é o H+, o ânion, no caso é o cianeto, e sobre a concentração do ácido. Aí você vai pensar, pô, mano, esse está baixando, por quê? Porque se o equilíbrio está sendo deslocado para a formação do ácido, quer dizer que a concentração do ácido está aumentando, certo? Então, a concentração do ácido está aumentando. E a concentração dos reagentes, dos produtos, está diminuindo. Se isso está acontecendo, o que está acontecendo com a constante de equilíbrio? Ela está caindo, certo? Seria o pensamento. Só que o que acontece? Quando você vai estudar equilíbrio químico, você vê que a constante de equilíbrio ela não se altera quando você perturba o equilíbrio. O que acontece? Esses valores aqui, eles vão mudar, sim. Só que eles vão mudar proporcionalmente de forma a manter a constante de equilíbrio constante. A constante de equilíbrio ela não é perturbada pela adição ou retirada de algum reagente. Ela se redistribui de forma constante de equilíbrio, continuar constante, já que o nome dela é constante, não é constante à toa, porque ela não se perturba pelas quantidades. O que vai trocar a constante de equilíbrio? Ela é uma função da temperatura, certo? Ela só vai mudar se eu mudar a temperatura. Se eu adicionar qualquer reagente aqui, ela vai se equalizar, ela vai mudar de forma a manter isso aqui igual, proporcionalmente, certo? Então, isso aqui não muda a temperatura constante. Lembra que eu falei que a questão fala que tudo é feito a temperatura constante? Então, quer dizer que a constante de equilíbrio ela não se altera, certo? Se tivesse mudado a temperatura, aí sim a constante teria se alterado. Beleza? Então, não é o pH nem a constante de equilíbrio. Outro que a gente tinha que analisar, o penúltimo, é a concentração de HCN. A concentração de HCN, ela diminui? Não. Como a gente viu na reação, se eu estou colocando cianeto, ele está deslocando no sentido do HCN. Certo? Então, a concentração de HCN ela está aumentando, ao invés de diminuir. E por último, mas não menos importante, a gente vai analisar o grau de ionização. O que é o grau de ionização? É a quantidade de... a porcentagem de H+, que ela é produzida por um ácido, certo? Quanto mais... ela é o número de partículas ionizadas, ou seja, o número de H+, sobre o número de partículas total. Se, aqui sim, no caso, quando eu adiciono o cianeto, o H+, está sendo consumido, e o número de HCN está sendo formado, está sendo aumentado. Eu estou formando mais HCN. Então, como isso aqui é uma relação inversamente proporcional, se eu estou aumentando o lado de baixo e diminuindo o lado de cima, a constante de equilíbrio, matematicamente, ela vai diminuir. Certo? Então, o único parâmetro que está sofrendo redução dentre os analisados é o grau de ionização. Resposta... letra A. Beleza, gente? Essa envolveu um pouquinho mais conceito, né? Porque você precisou saber da lei de Le Chatelier, para você saber o deslocamento de equilíbrio, você precisou ver constante de ionização, você precisou saber sobre constante de equilíbrio, grau de ionização, constante de equilíbrio, e ainda do pH que a gente já tinha visto. Então, essa aqui envolve vários conceitos numa questão só. Uma questão bem legal. Né? Vamos lá para a próxima.
Vamos lá, gente. Isso aqui é bem tranquilo também. Vamos lá, para descrever o comportamento dos gases ideais em função do volume, da pressão e da temperatura, podem ser utilizadas as seguintes equações. Então, a gente tem a equação de Clapeyron e a equação de Boltzmann, certo? Ah, para que elas servem? São equações que a gente usa para gases ideais, certo? Mas a gente vai ver. Na verdade, a de Clapeyron está para gases ideais. Mas a gente vai ver só quando a gente for estudar mais a fundo os gases, certo? Então, vamos lá. De acordo com essas equações, a razão RK é aproximadamente igual a. Então, a gente tem. A gente tem essas duas equações e ele quer saber a razão entre o R, que é a constante dos gases, e K, que é a constante de Boltzmann, certo? Então, como é que a gente vai fazer essa relação? A gente vai ter que pegar as duas reações e igualar elas para a gente poder fazer essa razão R sobre K. Vamos lá. Vamos pegar as duas equações igualadas aqui, ó. Se você for ver, eu tenho PV igual a NRT. E aqui eu tenho PV N maiúsculo, que é o número de moléculas, KT, certo? O que essas duas equações ela tem de igual para a gente poder igualar elas? Eu tenho aqui a pressão, o volume, o número de mols, a constante dos gases e a temperatura. Aqui eu também tenho pressão, também tenho volume, porque aqui eu tenho o número de moléculas, a constante de Boltzmann e a temperatura. O que eu tenho de igual aqui para a gente poder igualar as duas equações? Pressão e volume, certo? Então eu posso pegar essas duas aqui, essas duas partes e igualar, porque se isso é igual a isso e isso é igual a isso, e pressão e volume aqui é igual a o NKT. Então quer dizer que isso aqui também são iguais, certo? Logicamente. Porque todo mundo aqui está sendo igual, está sendo igualado. Então eu posso fazer isso aqui, ó. Posso igualar essa parte aqui com essa aqui. Então eu tenho N, R, T, o número de mols, os gases, a temperatura, é igual ao número de moléculas sobre vezes K vezes T. Beleza? Então, consegui igualar as duas. O que que ele quer? Ele quer a razão entre R e K. Então, eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que montar essa equação de forma que R fique sobre K. Então, o que eu faço para conseguir isso? Eu pego, passo o K que está aqui multiplicando para esse lado de K, dividindo, certo? Vamos ver aqui. N, R, T, sobre K, N, T, certo? Agora, eu quero que esse R sobre K fique sozinho. Então, eu vou passar N e T, que estão aqui multiplicando, para K, dividindo. Então,
certo? Já consegui o que eu queria, que é um R sobre K. Agora eu tenho que só resolver isso aqui. Temperatura em cima e temperatura embaixo, eu posso cortar, certo? O que vai sobrar? O número de moléculas sobre N. Vou apagar aqui com mais espaço. Então eu tenho que. R sobre K é igual a N sobre N. Certo? O que é um número de moléculas? Então, a gente vê que as respostas, elas são números, não é só uma resposta com as letras, com as constantes. Então, eu tenho que pegar e resolver as questões. Resolver essas constantes. O que é o número de moléculas? Quando a gente estuda lá a estequiometria, a gente vê que o número de moléculas é a constante de Avogadro, certo? Que é a quantidade que eu tenho de alguma unidade dentro de um mol, certo? Que é um número que é 6,02 vezes 10 a 23, certo? Esse número aqui, a gente pode usar ele com todas essas casas decimais, mas normalmente a gente, dependendo da questão, a gente arredonda ele para 6, certo? Então, R sobre K, isso para 1 mol, que é o número de mols. Então, esse N é igual a 1. Então, R sobre K vai ser igual a 6 vezes 10 a 23 sobre 1, que vai dar. R sobre K é igual a 6 vezes 10 a 23. A gente tem essa resposta ali? Tem, que é a letra D de dado. Tranquilo, gente. Essa aqui parece ser um pouco mais difícil, mas na verdade é mais matemática do que química. Por quê? Porque é mais um jogo de igualar as equações e fazer o movimento aqui das constantes. E no final só saber que o número de moléculas é 6,23. Nenhuma outra jogada. Certo? Vamos lá? Se fazer essa questão aqui vai ficar muito. Vamos lá, gente. Questão 2016, exame de qualificação, questão 31. O suco gástrico contém um ácido produzido pelas células da parede do estômago, que desempenha um papel fundamental para a eficiência do processo digestório do ser humano. O ânion do ácido produzido no estômago corresponde ao elemento químico pertencente ao grupo 17 e ao terceiro período de classificação periódica. Esse ácido é denominado. Então, essa questão aqui também bem tranquila. O que que ele quer saber? Ele quer saber. Ele já falou do estômago, né? Normalmente a gente sabe qual é o ácido que está no estômago. Mas ele deu uma pista para quem não sabe, que é o elemento correspondente ao grupo 17 e terceiro período da tabela periódica. Então, o que a gente precisa saber? Qual é esse elemento? Se a gente for lá na tabela periódica, a gente vai ver aqui no grupo 17, aqui está o período 1, 2, 3. Então eu tenho no terceiro período, no grupo 17, ou da família 7A, eu tenho o cloro, certo? Então é o ácido do cloro. Ácido com cloro, certo? Dos ácidos com cloro, eu tenho os ácidos oxigenados e os hidratos, né, que são os ácidos sem oxigênio. A gente sabe a nomenclatura para os dois. A gente sabe que os ácidos. Os ácidos que têm oxigênio, eles recebem a terminação ico ou
ou o outro. Certo? E quando eu tenho o maior nox e o oso quando eu tenho o menor nox. Certo? Mas quando o meu ácido ele não tem oxigênio, a nomenclatura dele vai ser mais fácil, porque eu não tenho que analisar nenhum nox. Vai ser a terminação com hídrico. Certo? Se a gente for ver aqui, todos os ácidos, o único que está terminando com hídrico é o ácido clorídrico. Se a gente for ver, o ácido sulfúrico está terminando com hipo. O ácido nítrico terminando com hipo. E o ácido fluorídrico, ele está terminando com hídrico. A gente sabe que isso aqui é um ácido sem oxigênio e aqui são ácidos com oxigênio. Então, a única alternativa que eu tenho aqui de um ácido sem oxigênio com o cloro é a resposta letra C, que é o ácido clorídrico. Ô, Marlon, mas ele não fala que é um ácido sem oxigênio, que é um hidrácido. Não fala se é um oxiácido ou um hidrácido. Só que você consegue fazer porque ele te dá como elemento químico. O único aqui que tem. O único ácido aqui que tem cloro é o ácido clorídrico. Certo? Então isso aqui é bem fácil de matar, bem tranquilo. A única coisa que você precisava saber, se você não soubesse que o ácido do estômago era o ácido com cloro, né, que é o ácido clorídrico, era só você olhar lá na tabela, achar o cloro e matar lá que é a única opção com ácido clorídrico. Se ele te desse outros ácidos aqui com cloro, ele precisaria te dizer se era um ácido oxigenado ou um hidrácido, né? Um ácido sem oxigênio. Certo? Só para lembrar aqui, isso aqui é o ácido clorídrico, ácido sem oxigênio. O ácido fluorídrico, como também está acabando com hídrico, ele não tem oxigênio. Ácido nítrico. A gente tem o ácido nítrico e o ácido nitroso. Então a gente tem. Aqui é o ácido nítrico. E a gente também tem o ácido sulfúrico, que é bem conhecido aí. SO4. Do ácido sulfúrico a gente também tem o ácido sulfídrico, que seria ele sem oxigênio. H2S. E o ácido sulfuroso e outros ácidos que a gente tem aí. Beleza, gente? Tranquilo? Só para relembrar um pouco da nomenclatura dos ácidos. Então, gente, por hoje é só. Espero que vocês tenham gostado aí da aula. As questões, eu peguei as questões que tentei pegar bem, bastante matéria, bastante conceito. E espero ter ajudado aí para que vocês consigam estudar aí para as próximas questões. Valeu, gente? Um abraço.